Aí, galera, estamos aqui no Rock in Rio 2011, dia do heavy metal, depois do rolê do Motorhead. Vamos curtir um metálico no cabelo, por todos. Tá mundo fora, só banda de metal. Sem noção. Muito bom, muito bom. Ei, rapaz, você tá achando o primeiro Rock in Rio? Muito bom, Motorhead, muito bom, foi demais, sensacional. Fala, fala ele. E...